eu sou a Cris, aqui do Espaço Camélia, chefe de cozinha. A gente tá aqui hoje pra falar um pouco da cozinha afetiva, eu e a minha sócia. Priscila Coutinho, também chefe de cozinha. E a gente vai falar um pouquinho aqui pra vocês o que, que é a cozinha afetiva, que tanto a gente tá falando aqui, né, no Camélia. Cardápio, a gente de cara pensou em fazer uma homenagem para as nossas avós. Então, a gente tem aqui o pato em tucupi, a gente tem a torre de polenta, que são dois pratos bem típicos aqui do restaurante, bem pedidos sempre. E tanto um quanto o outro, ou qualquer outro prato aqui do Camélia, a gente sempre tem essa pegada de estar colocando muito amor, muito carinho, essa coisa de trazer um pouco de resgate das nossas famílias para cada prato e para cada momento. E a minha família também toda é de lá, e a minha avó, ela gostava de fazer o pato no tucupi desde o começo. Então ela criava o pato, alimentava o pato e depois ela mesma matava o pato. Nossa. E a mesma coisa da mandioca, ela ralava a mandioca, fazia o próprio tucupi. A maniçoba também, ela deixava cozinhar durante 10 dias. Então são coisas que a gente tenta trazer de uma forma, de um resgate um pouco mais refinado, para não ficar tão pesado, porque a comida paraense realmente é um pouco diferente da comida daqui, mas a gente traz uma forma de resgate, de lembrança, com muito amor. Eu vou falar um pouco agora da Torre de Polenta, aqui é totalmente interior de São Paulo, de onde é minha família. E a polenta, a gente sempre comeu muito em casa, e a gente tem essa carne aqui, essa carne desfiadinha, cozida por 4 horas, lentamente, totalmente assim, receita da Dona Maria, cozida na cerveja, e depois a gente, na verdade, incrementou aqui com esse molhinho de queijos, então é puro amor esse prato. Espaço Camélia, esses são os nossos pratos, essa é a nossa cozinha afetiva. Obrigada. Muito obrigada.